Kesli é quatro cabo-verdianos que escolhem investir na Citerra. Cada um desses escolhe uma atividade diferente. Mas tudo isso tem um ponto em comum. Eles vivem 10 anos no estrangeiro e eles regressam para investir na terra onde eles nascem. Cada dia tem mais imigrantes que investem na Cabo Verde. E hoje está quase na todo o ramo de economia. Quais anos que vive na França, Clarimundo faz-se casa com todo o conforto, se um dia sonha. Aliás, moda qualquer imigrante cabo-verdiano te faz. Ele desenvolve negócio primeiro na ramo de construção civil, mas no entanto, que ele santiaguense lhe de tchar a fazenda, entende, me devia investir numa área onde sua família sempre trabalha, na agricultura. Depois que larga a imigração aqui em Bianco, pronto, bem fica ali na agricultura e está contente de ter feito a agricultura porque queria a produção de minhas pais, né? E posta bem forte na plantação de banana. E tem uma horta com 3 hectares. Só naqueles últimos 2 anos ali, já vende mais de 20 mil quilos de banana. Clarimundo te confessa que grande parte de razão para que eles vão produção ali é para modi e tem apoio e tem uma forte relação com técnicos do Ministério de Desenvolvimento Rural. E quem que tem de trabalho lá na Europa, se tem uma ideia, não coisa a fazer, bem. Para morrer sempre, se bem, e tem apoio de colegas, de amigos, de Ministério, de Governo, sempre tem. Basta botar uma coisa para querer fazer e vou apresentar. E mim tem o projeto. Água, visão e iniciativa. Clarimundo já está pensando em pôr banana na mesa de hotel na Ilhas de Sal e Boa Vista. Minha banana é natural na pôr na cartão, como eu falava anteriormente, pôr na cartão e apresentar no mercado. Quer dizer, que faz e novas tecnologias. Cara, cima aquele beijo que minha pai trava banana, usa bem disse não. Me demeou para entrar, para limpar. Põe no cartão e apresenta no mercado. O povo tem esse valor também. A agricultura tem espaço para criar muito mais. Terras de Cabo Verde têm mais riqueza que também para além de horticultura, fruticultura e criação de animal. Indústria de transformação de produtos de agricultura, indústria de transformação de produtos ligados à criação de animal, cooperativa agrícola para comercializar produtos, indústria de bebidas. Kesli é alguns exemplos. Também existe um sistema de empréstimos e dinheiro com facilidade para compra material de rega. Investidor tá paga só 60% e ainda tem assistência técnica de graça. Clarimundo já beneficia de que esse apoio ali. Fazer a instalação de gota a gota, que já é uma grande das coisas, vender uma planta para metade de preço, inclusivamente tá paga a prestação, de modo que ele é uma grande apoio. Que ele aproveita, que ele incentiva mais a não trabalhar, senão nunca te podia fazer. E quem é que tem intenção de volta para seus raízes, para bem investir, está a um país novo. Cabo Verde se te abre para o futuro. É um país moderno, com portos na toda ilha, aeroportos internacionais da Liga Mundo, e estradas modernas que te facilita a ligação entre diferentes concelhos. E é para moda que acredita nesse novo país e apoiado por um compadre que Francisco Martins deixa Portugal depois de 13 anos de imigração. E abre negócio na área de serigrafia. O primeiro espaço que eu dei, tive que procurar, pronto, tem uma informação na Portugal, recorre a Canárias, tive mais conhecimento, um profundo imenso, na serigrafia, impressão, formação, conhecimentos. Já me deu com mais confiança. Ideias novas que vêm de fora, mas a razão de sucesso de Francisco Martins foi fazer parceria com quem que está na Cabo Verde. Um modelo de negócio que pode ser copiado a outros jovens que está vivendo no estrangeiro e que volta. Se estrangeiro também te investe, é só opta viver na Cabo Verde, ou opta bem fica ali, como que não o nosso mesmo Cabo Verdeano. Vamos ser dentro do nosso país. Você junta a família, você junta o útil e agradável.
Mas o mercado cabo-verdiano é muito mais do que ali. Tem oportunidades na área de novas tecnologias, energia renovável ou então turismo, que se te cria a volta de 15% nos últimos 5 anos. Oportunidades para a moda turista que te chega a Cabo Verde, te consome, viagem, alimentação, cultura, divertimento e tecnologia. E te pensa em algumas dessas áreas ali, Ana Cristina Furtado e seu marido investem na hotelaria e restauração, num lugar com vista privilegiado para a Praia de Gamboa e Ilhéu de Santa Maria. E junta-se poupança com o de seu marido, que te vive nos Estados Unidos há mais de 20 anos, com empréstimo na bancos de Cabo Verde, Pemonta, Gamboa Geu. Cabo Verde tem hoje 8 bancos, um deles é Novo Banco, recentemente criado, que tem dado cheio atenção para pequenas e médias empresas. Eu teve que desfazer de algumas coisas que eu não tinha antes. A partir de lá, no banco, eu pedi empréstimo de financiamento. Um investimento de mais de 100 mil conto, que pode vender até 32 postos de trabalho para a moda Ana Cristina. Creta aproveito de apoios que o país te oferece. Não teve aquela utilidade turística, não teve, não, como também foi um projeto que o banco também acredita, mas tinha pernas para andar, com aquela utilidade turística que te ajuda bastante, para modo que te fica isento de teu coisas, então não opta para aquela. Nesse hotel, ainda tem som de máquinas. Ana Cristina e seu marido se te continua que aumenta o negócio. Para tudo quem que puder, e enquanto é tempo, e enquanto tem que os incentivos ali, aproveita. Sobretudo quem aqui te pensa mais tarde volta, mas agora é a hora de realmente começar. E para começar, mas também se teu. Basta botar um bocadinho com a ajuda que tem, com força de vontade. E dentro de que é um monte de oportunidades, Linda Gomes Teixeira, mais conhecida para Dona Dudu, transforma parte de sua casa, que te fica 5 minutos do centro histórico de Cidade Velha, num restaurante. Começa a ler brincadeira, agora já não dá para parar mais. Todo dia não só tem visto. Para a mão de clientes te pide, todo dia não tem visto, não tem visto, não tem visto. Clientela que te falta. Diferença está no serviço. Trazido de experiência de 40 anos de imigração. Quase ali, nessa terra, esse te cria e conquista clientes. A simpatia é aquele que está trazendo tanto pessoal que às vezes até me tem hora, está cansando. Não cria só fim de semana, mas pessoal já que se deixam. É todo dia. Cabo Verde tem a oportunidade. É para tudo, é para ter coragem, para o bem. Às vezes a mim pôde bailar e falou, não, Cabo Verde, que você sabe, que tem lugar para investimento que vai para frente. Não é verdade, aquilo é que é verdade. Para se o bem, com aquele dinamismo, que o bem, para o trabalho, para o investe, que tem melhor lugar do que Cabo Verde, para o bem investe. Mas para negócio, cima de Dona Dudu e de outros imigrantes vira sustentável, consegue dura e cria riqueza para o país, é preciso orientação. Se você cria uma empresa, você pode ter informação na Câmara de Comércio e Indústria de Sotavento, Câmara de Comércio de Barlavento, Casa do Cidadão, Cabo Verde Investimento e na Agência para Desenvolvimento Empresarial e Inovação, ADEI. Aliás, na ADEI, para além de informação, é possível conseguir assistência para criar um plano de negócio, orientação de áreas de investimento, onde acha financiamento, ou seja, ele acompanha todo o processo de monta negócio. Na brochura de oportunidades de negócio e ADEI, tem mais informação. Quem é que quer investir nesse país, também pode conseguir junto de Cabo Verde Investimento, informação para ter estatuto de investidor externo, que te dá seus benefícios, cima, isenção de IUR, Imposto Único sobre Rendimento, Imposto de Selo, Isenção de IUP, Imposto Único sobre Patrimônio, Apoio para Internacionalizar Empresas,
taxas na alfândega especial para atividades moda, agricultura, pesca, indústria, transporte marítimo e comunicação social. Mais informação de Estatuto de Investidor Externo está nas sites de Cabo Verde Investimento e de Alfândega. Cabo Verde é cada vez mais uma terra fértil de oportunidade e com um mercado que ultrapassa se 10 ilhas para modo se localização.